Uma edição do Rally de Portugal Vinho do Porto. Portugueses José Pedro Borges e José Nobre, no Ford Escort RS 1800, estavam a realizar uma boa prova, mas uma das rodas não cooperou, saltando da sua posição, obrigando o piloto a abandonar. Joaquim Santos e Miguel Oliveira, também no Escort RS 1800, não foram felizes, abandonando-o em Viseu, com problemas do diferencial. Santinho Mendes e Rui Cunha, no Datsun 160J do Grupo 2, esteve entre os primeiros nas etapas iniciais. Carlos Torres e Filipe Lopes, no Escort RS 1800 de Grupo 4, eram os melhores portugueses na classificação geral. O pequeno Starlet de Jorge Ortigão não chegou ao final, abandonando com problemas na caixa de velocidades. Walter Roll, depois da vitória na prova de abertura do Mundial de 82, em Monte Carlo, vem a Portugal, mas o seu Opel Ascona não colaborou e o piloto teve de abandonar. Michel Mouton, entretanto, atacava a posição de líder, que era pertença de Henri Toivonen. O piloto finlandês também não chegava ao Estoril, abandonando com problemas de embreagem no Ascona 400. Jean-Luc Terry no Porsche ficou também pelo caminho com problemas de suspensão em Viseu.
Na Toyota, Bjørn Valdegar não chegou ao final, abandonando em Mões problemas no diferencial. O seu colega de equipa, Ekman, ascendia à segunda posição, mas bastante longe do primeiro lugar. O inglês Tony Pound, no Datsun Violet, desistiu com problemas de motor quando estava na terceira posição. Mário Silva e Rui Bevilacqua no escorte da Publi Racing eram os sextos classificados da geral, sendo os segundos melhores portugueses atrás de Carlos Torres. Quem também esteve na luta pela posição de melhor português foi José Pedro Borges, que abandonou a prova. Timo Salonen, no novo Datsun Violet GTS, esteve sempre abaixo do que era esperado. O chassi não aguentou o esforço e acabou por ceder, obrigando o piloto a abandonar. Também com problemas no Datsun, o piloto português Santinho Mendes não chegou ao final devido a excesso de penalização. O final da prova com a primeira vitória para a francesa Michèle Mouton no Audi 4. Em 1983, a prova ficou marcada no seu início quando trabalhadores de uma empresa vidreira da Marinha Grande barricaram a ponte da Figueira da Foz. A lista de inscritos incluía vários candidatos à vitória final. Com o número 1, por ter ganho a edição anterior, a francesa Michèle Mouton, nesta prova nunca conseguiu andar na primeira posição. Walter Roll agora no Lancia com um novo modelo, o 037. Anu Mikkola no Audi 4, um dos principais animadores da prova. Marco Allan, presente no Lancia 037 e com vontade de vencer, foi o primeiro líder da prova, a par com Walter Roll. O pequeno Renault 5 Turbo de Jean-Luc Terrier e Michel Vial. Stig Blomqvist, no Audi 4, comandou a prova a partir do segundo troço e durante 16 especiais de classificação. O italiano Adartic Budafieri, integrado na equipa Lancia. Timo Salonen, presente uma vez mais entre nós, com um carro pouco competitivo, o Nissan 240 RS. Desta vez fora da equipa de fábrica, Franz Wittmann participava como piloto semi-oficial. O carro mantinha-se o mesmo Audi 4. O Talbot Lotus, do espanhol António Zanini, que teve sempre, ao longo da prova, o apoio entusiástico dos seus conterrâneos. Os portugueses Joaquim Santos e Miguel Oliveira, no Ford Escort RS 1800, candidatos uma vez mais ao título de melhor português. António Rodrigues, no Opel Ascona 400, não chegou ao final com problemas na caixa de velocidades. Com o decorrer da prova, a Audi começava a dominar as operações, primeiro com Blomqvist, para depois Mikkola passar para o comando. Marco Allan era, entretanto, o principal adversário da equipa alemã. O Lancia 037 do finlandês era muito rápido no asfalto, para depois perder a vantagem na terra, onde as quatro rodas motrizes desempenhavam um papel fundamental. Michèle Mouton, entretanto, passava ao ataque, vencendo várias classificativas seguidas e passava a estar em luta direta com Allan pela segunda posição. Walter Roll, bastante experiente, mantinha-se muito atento à luta que seguia à sua frente. Roll atacou na altura certa e passou a ser o melhor piloto da Lancia. Para assegurar o resultado da equipa italiana, Adartic Budafieri, o eterno quinto classificado, cumpre o seu papel com mais um quinto lugar. Os melhores portugueses, Joaquim Santos, Miguel Oliveira no Escort RS 1800 da equipa Diabolique. Depois das classificativas de asfalto, surge a terra. E Roll passa a ser, nesta altura, o principal adversário da equipa Audi. Marco Allan não conseguia aguentar o ritmo dos homens da frente, passando para a quarta posição. Anu Mikkola chega ao comando por troca com Stig Blomqvist, mas por apenas dois troços. A luta entre os dois pilotos da Audi estava renhida. Adartic Budafieri efetuar uma prova calma no Lancia 037.
Depois de uma boa prova, Stig Blomqvist teve problemas no Audi 4 e foi obrigado a abandonar com excesso de penalização. Jean-Luc Terrier também não teve melhor sorte. Os problemas de suspensão no Renault 5 Turbo agudizaram-se e o piloto abandonou. Michel Mouton, entretanto, dava um recital de condução ao bater alguns recordes que estavam na sua posse. Refira-se só como curiosidade que, por exemplo, no Marão retirou 57 segundos ao tempo do ano transato. Joaquim Santos no Escort era o melhor português e ocupava a 9ª posição da geral. Mais uma vez, com pouca sorte, o finlandês Timo Salonen foi obrigado a abandonar com problemas na caixa de velocidades do Nissan 240RS. António Zanini, já na parte final, teve um percalço captando com o Talbot, mas podendo prosseguir em prova. No final, um 6º lugar como recompensa pela boa prova que efetuou. Carlos Torres, neste ano, não foi feliz, desistindo por excesso de penalização. Carlos Bica e Fernando Prata acabaram a prova na 11ª posição e foram os segundos melhores portugueses. A primeira posição entre os portugueses foi para Joaquim Santos, ambos os pilotos em Escort RS 1800. Não chegou ao Estoril do Renault de Manuel Gomes Pereira, desistindo com problemas no distribuidor. Vitória no final da prova para Mikula no Audi 4, 2ª posição para Michel Mouton, 3ª posição para Walter Roll em Lancia 037. O início do Rally de Portugal, mais de 250 mil pessoas estão espalhadas nesta altura por Sintra para poderem assistir às 3 passagens por Lagoa Azul, Peninha e Sintra, a primeira fase do Rally de Portugal, disputada totalmente em asfalto. E foi com uma grande moldura mana que se disputou as célebres classificativas na zona de Sintra. Os Audis com novas cores, agora com o amarelo da HB, e como seria de esperar, Mikula e os seus pares foram inapelavelmente batidos pelos Lancias na primeira etapa, composta por 3 passagens pela Lagoa Azul, Peninha e Sintra. A Lancia começou por dominar com Henri Toivonen, que pulverizou os recordes desta zona. Mas seria Marco Allen que sairia vitorioso da primeira etapa devido aos excessos de Toivonen, que se despistou em Sintra. A Toyota com o novo modelo do Celica, aqui com Bjorn Valgas. E foi precisamente este ano que chegaram os novos grupos. Os antigos grupos 4 passaram a denominarem-se Grupo B, os 2 e 1 passaram respectivamente para A e N. Aqui o Audi 4 de Walter Roll. O Lancia 037 de Attilio Bettega, uma das esperanças dos italianos para o Mundial de Rallys. Stig Blomqvist, também em Audi 4. Os portugueses Joaquim Santos no Escort da Diabolique. O americano John Woodner no Talbot Lotus. Espetacular a atuação de António Rodrigues, que no Lancia 037, com o apoio da equipa de fábrica, o piloto português chegou a bater os homens mais rápidos. Um dos grandes trunfos do sucesso da equipa Lancia estava precisamente na sua assistência, muito rápida e eficiente. Marco Allen estava no comando depois das 2 primeiras etapas. O seu Lancia 037 era o carro ideal para o asfalto, mas chegados à terra, o carro italiano começava a perder terreno para os Audi. Attilio Bettega secundava o seu chefe de fila, sendo o segundo classificado. Entretanto, Anu Mikula efetuava uma excelente recuperação que o levava ao primeiro lugar na classificação geral. O Audi 4 era o carro mais equilibrado para as especiais portuguesas. Passando também pelo comando do rally, o 037 do Jolly Club entregue à nova estrela italiana Massimo Biasion. Este piloto iria perder algum terreno para os primeiros depois de entrar na terra, um campo onde Miki não se sentia ainda particularmente à vontade.
Mais uma desistência para Stig Blomqvist no Audi 4, um piloto pouco feliz entre nós. Desta vez, acabou o rally fora da estrada. A Renault esteve presente em Portugal com dois carros entregues a Jean Ragnotti, que acabou na quinta posição, e ao português Joaquim Moutinho, que abandonou com problemas no turbo. E o Akan Kunan no Celica não chegou ao Estoril, desistindo na 28ª prova de classificação com problemas de suspensão no Toyota. Depois dos bons resultados que o Startup lhe proporcionou em edições transatas, Jorge Ortigão, agora em Toyota Corolla, foi o melhor português, terminando na 8ª posição. O suíço Paul-Marc Melan, no Nissan 240RS, chegou ao Estoril na 11ª posição. O final de um disputadíssimo Rally de Portugal. Vitória para Ano Mikula depois de uma luta com Marco Allan só decidida no último troço do rally. A diferença entre ambos foi de apenas 27 segundos. Na edição de 85 surgiu um novo carro, o Peugeot 205 Turbo 16 da equipa de Jean Todt. Walter Roll em Audi 4 começou o rally ao ataque e foi o primeiro comandante. Biasion seguiu-se a Roll no comando da prova, uma vez mais demonstrando as qualidades do carro italiano 037 no asfalto. A equipa oficial da Lancia não participou nesta edição, porque estava a desenvolver a sua nova máquina, o Delta S4. O 037, no entender dos técnicos italianos, já não se encontrava à altura dos seus adversários. Chegado o rally às zonas de terra, Walter Roll passou de novo para o comando, sendo seguido de perto por Salonen, no Peugeot. Em Erganil, que se dá o volte-face do rally, Walter Roll tem problemas com a caixa de velocidades. Salonen passa então para o comando, Roll baixou ao terceiro lugar e Biasion sobe à segunda posição. Entre os portugueses, José Miguel, na sua primeira participação no Rally de Portugal, foi o melhor classificado, ficando na 6ª posição. Bica foi o segundo melhor português, terminando na 7ª posição. Depois, no Autódromo do Estoril, foi a consagração para aqueles que chegaram ao final do Rally de Portugal, Vinho do Porto. O célebre Slalom com Biasion a deliciar os muitos espectadores que se deslocaram para ver esta prova no final do Rally de Portugal. Miki Biasion a dar espetáculo com o Lancia 037. Já estamos em 1986, o ano polémico para os grupos B. O Peugeot de Timo Salonen, um piloto que logo na classificativa inicial deu um toque nos espectadores. Um mau presságio para o rally. O novo Lancia Delta S4 de Marco Allan foi o primeiro líder da prova e presentes ainda em Portugal com os Lancia, Miki Biasion e Henri Toivonen. O Audi 4 curto de Walter Roll, um carro que só tinha 450 cavalos de potência. O bonito Ford Stig Blomqvist saindo para o inferno de Sintra. O MG Metro 6R4 do britânico Tony Pound. E seria precisamente na primeira prova de classificação, Lagoa Azul 1, que o RS200 da Diabolik, pilotado por Joaquim Santos, saiu da estrada. Uma trintena de feridos e dois mortos, mãe e filho, foi o balanço cruel deste terrível acidente,
que marcou o espírito de todos aqueles que participaram no Rally de Portugal. Visivelmente transtornados com tudo o que se passara, os pilotos oficiais prepararam o golpe de teatro. Reúnem-se no Estoril Sol e, ao fim de 3 horas, anunciam o abandono. Não somos assassinos, era a sua justificação. A prova tinha que continuar, mesmo sem os carros de fábrica. Joaquim Moutinho, no Renault 5 Turbo, assumiu então o comando do rally, após o abandono dos pilotos ganhadores. Giovanni Del Zoppo, em Fiat 1 Turbo do Jolly Club, era o segundo classificado. Michel Raineri, que depois de vencer o troço do Gradil, tentou repetir a proeza em Monte Junto, acabou por se despistar. Carlos Bica, no Lancer 037, estava muito atrasado na classificação geral. Ocupava a 9ª posição. O monegasco de Chino, presente com o seu Opel Manta 400, era geralmente o terceiro mais rápido do rally. Jorge Ortigão, fiel à Toyota, estava em luta com os melhores pilotos dos Unos Turbo. O Toyota Corolla GT de Fritz Zinger, efetuando uma prova calma, nunca incomodou Ortigão. Na frente, tudo na mesma. Joaquim Moutinho, no Renault 5 Turbo, continuava no comando, ditando a lei do mais forte. Del Zoppo, no Fiat Uno, estava agora com Carlos Bica atrás de si na classificação geral. Uma boa luta em perspectiva. Bica, em Lancia, realizava os melhores tempos nos troços e aproximava-se perigosamente da segunda posição, ocupada por Giovanni Del Zoppo no Uno Turbo. Tchine, no Opel Manta, passava para a 5ª posição e chegava ao final do rally neste lugar. O Toyota de Fritz Zinger não cooperou com o piloto em Erganil. A caixa de velocidades partiu, obrigando-o a abandonar-se. Jorge Ortigão, também em Corolla GT, terminou a prova na 4ª posição. Vencedor do agrupamento de produção, o francês Jean Colomini, no Peugeot 205 GTI, foi o 6º classificado. No final, a vitória para Joaquim Moutinho em Renault 5 Turbo, 2ª posição para Carlos Bica e na 3ª posição Del Zoppo.